Fala rapaziada do canal Sampaio Motos. Olha só galera, se liga no barulho dessa Bros aqui, ó. Vou ligar a chave dela aqui, vou dar na partida. Tá ouvindo aí galera, ó. Vou dar uma aceleradinha aqui, ó. Então rapaziada, vocês puderam ver que o barulho da moto é bem esquisito, né? E assim, a princípio a gente tem que observar o nível do óleo da moto. Se ela tiver com óleo baixo, às vezes esse barulho pode ser falta de óleo no motor. Incrivelmente pode acontecer isso. Pode parecer também muito com biela batendo saia. Aliás, biela com folga, né? É um barulho muito parecido. Pode ser também pistão trelado, aquele pistão ralado, aí ele fica trelando na camisa. Mas muitas das vezes, galera, pode ser uma coisa muito simples e não precisa abrir o motorzão meio a meio, beleza? Aqui eu já adiantei aqui, ó, tirei a tampa da embreagem, tá aqui. Tem uma engrenagem aqui, galera, nesses motorzão da 150 que engana muito a gente, beleza? Essa dita engrenagem aqui, ó, engrenagem do balanceiro, beleza? Essa engrenagem aqui, galera, que deixa o motorzão da 150 mais suave. Os caras capricharam no motorzão dessa moto aqui, beleza? Aí o que acontece? Você vê aqui que essa engrenagem, ela é tipo bipartida, ó. Ela tem uma mola aqui e ela tem outra molinha aqui, ó, dentro dela. Deixa a câmera focar um pouquinho aí, ó. Estão vendo lá, né, galera? O que acontece? Quando essas molas estragam, elas deixam a engrenagem com folga. Aí, por isso que quando você acelera, justamente quando você acelera, dá aquele estralozinho, tipo quando você acelera ou quando você vai passando ali, escalonando a marcha de segunda para terceira, quando você vai acelerando para passar a marcha, ela faz o treladozinho. É essa engrenagem aqui que dá esse problema, galera. Muitas das vezes a pessoa se engana. Agora, só que quando ela tá muito estragada, até a moto contando na lenta, ela faz barulho, como tá acontecendo no caso dessa daqui. Aí, galera, para você ter certeza que é ela, ó, você vem aqui, você pega uma chave 19, depois de tirar a tampa da embreagem, não precisa desmontar mais nada no motor da moto, beleza? Você consegue observar aqui, ó. Você vem aqui, ó, a gente vai fazer o que, ó? A gente vai girar e ver se a mola tá 100% tensionadinha, ó. Quando eu faço isso aqui, galera, olha só o que acontece, ó. Tá vendo lá, ó? A mola parece que tá quebrada, ó. Ó, do outro lado aqui, ó. A mola não tá tensionando, ó. Tá vendo aí? Então o barulho da moto é justamente isso aqui, ó. Ó. Quando a moto vai andando, você vai acelerando, ela vai fazendo isso aqui, ó. Aí isso aqui fica um barulhão grande, né, galera? O que acontece aqui?